Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Pessoal, acho que hoje vai ter uma pescaria pra gente aqui, viu? A gente vai ali do outro lado ali, no rio chamado Pilão. Eu acho que vai dar bom lá, hein? Diz que lá tem peixe demais. Estamos arrumando a traia aqui. E aí a gente vai mostrando pra vocês aí o decorrer da viagem aí. Alô? Fica de olho aí, não perde não, hein? Vai sair umas caixaras aí. Tchau, obrigado. Bom dia, pessoal. Bom dia pra nós, né? Aí, pra vocês aí, né? Se for boa tarde, boa noite, tá? A gente tá aqui seguindo o domingão, né? Quisemos fazer um programinha de índio, né? um programinha de índio, né? Então, a gente tá aí com o Lucas dessa vez, o nosso refém. O famoso pesca nada, se alguém conhece aí, tá aqui. Então, vai dar certo hoje, tá? Os irmãos do Mar chamou a gente para poder ir lá em Turbânia, né? Ó, pedestre. Olha a tranquilidade do pedestre. Aí põe fone aí. Olha só, sai da rua, gente. Vocês viram aí o perigo? Se não presta atenção, ainda bem que meu bem tá atento ali, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Pois é. Bora ali no Rio do Pilão. A gente vai no Pilão hoje. Aquele dia foi no Cerrado, né? E tava bem barrenta. Aí como deu uma diminuída da chuva esses dias lá, a gente tá achando que a água deu uma limpada, né? Pelo menos lá, né? Dar uma passeada, trazer aí um vídeo de pescaria aí pra vocês, né? Quem sabe um frito, né, meu bem? Dessa vez, pessoal, vai ser um vídeo diferente dos iguais. Vai ter caixara, hein? Só que a gente vai soltar se tiver caixara, né, meu bem? Essa caixara do meu bem já virou lenda, já. Dizem que lá tem muita caixara, pessoal. Lá no Rio do Pilão tem todo tipo de peixe. Só não tem butuado. É verdade, a esperança é a última que morre. Eu não tô falando que não vai pegar, não. Mas se pegar é Piracema, o pessoal sabe aí que não pode, tem que soltar. Tem que soltar na panela, hein, pessoal? Porque senão é perigoso. Eu vou engano, pessoal. Vocês sabem que vai gerar o vídeo, né? Então não tem como esconder de vocês, não. Tá, então eu vou mostrando aí um pouquinho da viagem aí pra vocês. Tô com fome. O Lucas já tá com fome. Lanchei, café corajoso. Café corajoso. Quem não sabe aí é que é só um café preto mesmo. Porque lá em casa a gente é avessa a tomar café da manhã, né? Não é todo dia, não, que costume, né? Mas aí na hora do almoço também, né, meu bem? Criado com vó, quem é criado com vó aí? Fala pra mim se vocês não achavam muito de manhã. Primeiro não tinha isso não, pessoal. É verdade. Mas ela era coisa rara de se ver. Quando fazia um bolo, alguma coisa, né? E trabalhava muito, realmente era. Ou então esquentadão, né? De um dia anterior. Fritava aquele arroz esquentado. Tomate, arroz e juntava os meninos em volta das panelas. Deixava aquela rapinha. Isso, quem já fez isso aí de manhã comia de 4, 5 ao redor da panela. Brigava pela última garfada. Era você e só a tia Sandra, né? Eu tava todo no redor da panela. Batia, colocava 6 extrato de tomate, misturava, esquentava, dava aquela rapinha, não sobrava nem pros cachorros. Pois é. Eu sou mais nova, não fazia isso não, viu? Meu bem era que era velho da roça. Então tá, bora aí, segue pro vídeo, tá? Já vai olhando aí se já curtiu, né? Se já se inscreveu no canal, porque isso aí ajuda muito a gente a continuar trazendo aí o vídeo pra vocês, pessoal. Tá, então bora lá pro vídeo, viu? Acompanha aí um pouquinho, ó. Esse aí é o João Leite, tá bonito, hein? Tanto de gente banhando lá. Tá bonito, tá sujo não. Bora acompanhar aí. Bora, vamos. Você viu que eles fizeram uma loja aqui com um container empilhado em cima do outro? Ficou legal? Olha. Legal, olha.
Gracinho. Igreja de Turbânia. Esse zero foi uma casinha ali, ó, gracinha. Olha, tá botando, ó. Olha que gracinha, meu Deus. Ah, não, gente. Bonitinho demais. Ó, bonitinho. Bonitinho. Volta pra Turvânia. Olha. Olha só. Ah, não. Ah, não, titia. Ah, não. Beijo, titia. Segura aqui. Onde vocês pensam que vai? Onde vocês pensam que vai? Ih, não gosto de estranhar, né? Estressada. Vai tá. A tia vai dar pro papai. Olha lá, olha lá, olha lá. Eu não gosto de gente feia, não. Seguram. Vai lá? Vai, não, vai lá ver. Segura. Não sabe lá agora? Não vai embora. Tá. Vamos pegar aqui a estradinha de terra, pessoal. Esse menino tá aí na frente aí. É, bebê? Isso aí, pessoal. Vamos mostrar pra vocês uma caixara hoje, hein? Não perca aí. Fica de olho, hein? Fica de olho. Você arrumou Que as isca? bichas é bruta. Você arrumou isca? Não. Ao menos Eu acho que deve ter. uma milanga, uma minhoca. Arranca a minhoca lá na frente, né? Tô vendo que vai sair pescaria, pessoal. Levar vocês só pro pedir rua. Pedir rua. Bonito. É bom. Tem água ali.
sei nadar não, viu? Eu também não. Tem uma jogadinha. Viu? Você só boia por cima. Eu te levo pro barranco, corredeira. Você descobrir ali onde Até o ele... pessoal tá em Eu nado, hein? Nadador, filho. Ainda que trava. Fininho daquele jeito. Aham, Só vai tira nessa. Você tá doido. Ah, não. Experiência ruim essa. A vista aqui é bonita, hein? Da Moraes também, vem lá não, em Campinas? Em Campinas, vem mesmo pra você ver, tem. Você vê se eu não entreguei fez aí. Eu veio cá passear aqui e voltou nesse trem aqui, pegou peixe. Aí eu não sei se eu tenho mais lá. Eu tenho que ter peixe. Se tiver peixe, eu animo. Já chegou. Ah, que pertinho. Tá. Vamos olhar, pessoal. A beira do córrego. Bem preservada aqui, viu? Muita frutífera. Um lugar aqui para as pessoas. Mãe, olha o vídeo de você, tá não? Uhum. Cola na Araguaia. É, porque tem que ter. Credo, hein? Escorrega desse tanto. Ficou bom, hein? Escorrega. Esses tênis de hoje em dia. Eu vou não. Pode ir de boa. Vocês é de boa pra sair no vídeo? Não, pode vir aí também. Vocês podem sair em vídeo? Então tá. Mira fugir não, né? Não, né? É porque tem gente que não gosta de sair em vídeo, olha. Esse aqui é o Rio dos Pilões, né? Isso. Ai, bem bonito. A água tá barrenta, né? Vocês têm costume de pegar esse rio aí de canoa? Anda muito na canoa aí? Será? Vai longe? O pessoal aí anda, eu mesmo. Tem Nunca gente que foi, só né? pode ficar de boa, né? Não é todo mundo que é pescador. Eu vou pensar só no barranco mesmo, só na selva lá. Eu também gosto de barranco. Pois eu gosto, um caiaque eu sumo. Não, cara. Meu bem barranqueiro. Aí, vocês sabem, né, que eu gosto. Mas mesmo quando tá baixo, elas trafegam as canoas. Quer? Já tem as mesmas de água, né? Tem que ter Que tem, né? vidro bom ainda. Não quer dizer que a selva lá também é assim, mais difícil de mostrar? Aí tem um lugar que desce, ó, os bar. Igual lá na Araguaia. O povo que tem rancho na Araguaia, eu ver vídeo, o pessoal aí na Araguaia, sabe como é que é. Okay. Canoa ali, pai, ó, pai, no trem desceu lá. Ah, tá, tem um trem desse É. aí, ó. Desce na máquina. Bem preservado. Agora livre a selva, pessoal. A trilha. Olha a selvinha aqui. Dá com cobra. Isso é cachoeira, é? Eu vi. É pertinho mesmo pra vir com as varinhas. Gostei daquela que tá 011 lá. Lá me deu valor, não? Passa burro. Ai, ai, vocês são lindos. Vocês adoram. Tudo
Tchau, hein? Dê minha bota. Esse que é o lugar delas. Mas dá pra ver, não dá não? Dá não. Quê? Aqui não dá, querido. Ah não, você bota. Não, esse aqui é o lugar das minhocas, ó. Tem uma cachoeirona ali, hein? Testando? Vem logo. Vamos mostrar as vacas. E aí, o que vocês estão achando aí? Tá, o que vocês estão achando aí dessa aventura, pessoal? Meu seguro de vida não cobre picada não, de cobra não. Você tá doido? Muito bom. Tá chuva. Tô. Você anda debaixo da sombra o tempo todo. Ai, tô... Meu Deus. Cai não! Cai não! Ah, vai ter que ir lá. Cai não! Quatro varas lá e trás. Cuidado aí. Podia ter trazido. Não, pai, vai lá buscar lá. Eu faço assim, tem que dar cheio, tem que dar água baixinha, sabe? Não, eu falo assim, se eu ver assim, Não, vai dar o poço ali, ó. Bonito, hein? Op. Vou, tô indo lá. provar pra minha mulher que eu tava. Né? Pra provar que você tá aí, né? Aqui quando seca dá muita pedra, né? Dá muita pedra aqui quando seca, né? Lu, vamos lá. Muito barrento. Tem murinete também. Só que ele não tem a isca pro murinete, né? Não. Ah não, pegar um lambarizinho aqui aí. Bora, pô. Vou lá pegar então. Vai lá, mamãe, tá difícil de tocar o celular. Vai lá, meu pai. Nem, acabei de chegar. Pera, meu bem. Vai lá, rapidão. Fica aí. Traz tudo. Pai, minha caixinha tá atrás do carro. Com a minha caixinha. Quem foi lá? Ah, o Marcos foi lá com ele. E aí? Não é bonito? Bonito, da beira do rio sempre é bonito, né? Olha aí, pessoal. Chegamos aqui agora. É. Deve ser fundo aqui, né? É. É o rio dos Pilões. Mesmo o dia que o povo pesca, né? Que vocês sabem. Quem? Quer, sei lá que é povo. É. É ninguém. Não sabe. Bonito. Que deve estar peixe de cor de noite. Eu acho sim. Hã? Eu também acho. 20 mil pra quitar. tem que quitar, é 120 mil. E aí? Mas as parcelas Meu bem, a pescaria do Piau, né, meu bem? Nossa, tá raro. Tá. É só pra poder brincar um pouquinho. Eu trouxe as traias tudinho, tadinho deles. Né? Pode tá ruim, mas tem que lançar, né? Né? Pega um peixinho. Na verdade aqui tem que ser. Aqui isca artificial, tá? Não. Não pega, se tiver pega. Não, pega, tem pedra, Lucas. Arma um artificial aí, ué. Pega, eu acho que deve. Dourada.
Eu acho que um peixe desse aqui deve ter dourado. Achou. Tem que saber os poços, né? Ah, ele falou que o poço bom é esse aqui. É. Aqui dá um remanso. Mas tem que jogar lá no meio, né? Na seca deu remanso aí, né? Aham. Com uma chumbada grande. Isso. Que A é... água tá muito barrinha. Você acha? Vai, que é correndeiro? Mas você vai colocar aqui isca. Sei, vou ver aqui. Pode pra baixo ali. Espera acabar a piracinha. Não, mas não tá na época não. Acabou? Acaba ao final de fevereiro. Não, isso aí você pegar peixe aí tem que soltar. Depende do peixe, né? É. Aí, aqui é mais fundo, ó. Ó. Que? Tá batendo, né? Aqui até curvina vem, Lucas. Acho que o rio desse aqui tem curvina, ó, a chuva, Lucas. Vamos ver, pô. Se sair peixe eu gravo pra vocês. Tá quase descarregando a câmera. Eu com essa chumbadona desse também aqui. Ó, os meninos vão subir ali, ó. Já. Aí a gente vai continuar aqui um pouquinho. Lucas, e aí? Vai sair alguma coisa aí, Lucas? Hã? Ué, nós tá aqui No pra celular aí. aproveitar, né? É. Vai. Vai mostrar dentro da caixa? Só Tá. de estar perto da água, né, Lu? Vai sair alguma coisa. Se sair alguma coisa, nós mostra, né? Aqui é bem bonito. As pedreiras aqui. Rio dos Pilões. Tem peixe mais, assim. Peixe tem, né? É rio. Deixa eu pegar. Nossa, aqui tá muito raso, mano. É. E aí? Beliscou alguma coisa aí? O rio tá muito cheio, pessoal. A água tá muito suja. Tá. Eu até Então, sentei aqui. Vou mostrar uns peixinhos pra vocês, viu, pessoal? É, tá pelejando, né, bebê? Pegar no ao vivo aí um. Você prendeu sua vara, Lucas? Esse aqui é bom, é pra jogar isca viva. É. Parece aqueles meninos pequenos. Era pra ter perguntado pra ele quantos quilômetros que era. Nós veio e não marcou, né? Isso aí, o Rio dos Pilões, pessoal. Quem já pescou nesse rio aí, conta aí nos comentários. Que peixe você já pegou aqui, pessoal? Conta aí pra nós. Porque nós veio nessa época agora, que é bem barrento, de muita chuva. Pega nada. Pega nada. Só muriçoca. Vai. Vai que entra aí uma caixara gigante aí, Lucas. Serra da Mesa é a melhor. Água bonita, pega tudo. É, o seu fundo lá é bonito, né, meu bem? Né, bebê? Você tá caçando Ana. Caçando Ana. E eu vou lá pra sombra fazer. Bora. Ah, mas você gosta de rio? Bora então. Bora. Agora nós vai pisar na Cascavel e passar no trieiro ali ainda. Ó o jacaré lá, ó boiando. Cuidado, Lucas, com esse trem aí na cabeça do seu pai aí. Não boia não. Caixara. Caixara.
Não, pega o peixe. Não, se você pegar pelo menos um chorão aí, eu boto fé. Não tem minhoca. Você já tá com a cara de queimar. Cara rápido, né? É que só o que mais rapidão assim, ó. Queima. Eu tô cheio de protetor solar na cara. Pessoal, aquilo ali é um jacaré mesmo. É um jacaré, ó. É? Olha o jacaré aí, pessoal. Vai pra você ver. Ó. Ai, ai. Aí, Lu. Eu vi. Meu bem. Ai, ai, aí, pessoal. Pensa num povo animado. Doido pra pegar um peixe. É nóis. Você vai conseguir pegar o toquinho, né, Lucas? Já. É, pessoal, não tá fácil não pra pegar o peixe não, pessoal. Isso aí só é mais a conhecer mesmo, pra ver pra crer, né? Saudade da serra, viu? E olha que a gente rodou. Quantos km, amor? 200, né? Rodou hoje. Eu acho que rodou uns 200. Mais 100 quilômetros nós tava na serra, viu? Nós podia ter ido. É porque a gente entrou lá pro lado da Mangueira, amor. Ida e volta lá dá uns 30 pra mais. Mas é isso aí, pessoal. Nós tá aqui na peleja. Se pegar peixe eu mostro pra vocês, mas a toada que tá aqui eu acho que não vai pegar peixe. Ah, esse peixe tá indo pro lado do Araguaia, pro lado da Serra da Mesa. Aqui tá calor. Nossa, você pensa na pedra que tá quente. Você tá doido. Aqui não dá pra descer canoa. Tem muita pedra lá embaixo, lá a corrideirona lá, ó. Ó. E aí? Então vamos, né? Caixara, você não mata, jogou a caixara lá? Aí aqui no canto dá o canto da caixara, só pescar. É. Aqui nós não sabe pescar, mas lá também. Aquele, o seu Luiz lá pegou uma carainha no fundo de casa no artificial, Lucas. Aquilo é poluição, ó. Barulho ali no mato, pra ter uma onça ali é facinho. E aí, Lucas, gostou? Tomara que você caia aí, viu, amor? Vai, desejo pra Vai. Tudo em dobro pra você, meu bem. Mãe, segura, mãe, você vai cair mesmo. Meu Deus do céu, tá escorregando isso. Ainda lá foi cascavel, tá rindo. Tá mesmo. Pô, é bom demais beira de barro aqui assim, né, pai? Aí, Ô, mas é bom, né? nossa, é bom. Aí, aventura. Tem que é bom. O celular tá onde, mãe? Da bolsa aí. Cuidado pra não apertar aí o canto aí. Agora ele sai doido correndo, não espera a gente não. Moço, pegou minha garrafa de água? Coloquei dentro da sua bolsa aí. Lucas, você vai quebrar seu celular? Ih, tá escurecendo a massa, ó. Onde você vai, Zé? Bora! Nem não, Lucas. Aí você tá dentro do quintal dos outros, Lucas. Vem, Lucas. Você não me segue. Olha o tanto que o povo cavuca aqui pra pegar minhoca. Muito bom. E aí, pessoal?
Não, é bom mesmo. Bem preservado. É, Luca? Uhum. Bem preservado. Muito bom. É top. Muito bom, meu. Para o casinha aí, pessoal. Nossa, pai, que é bom demais. Ai. Não anda não. Tá bem, pai. Amém, sim. Faz. Adoro fazer caminhada. É bom. Ai. Gastamos uma nota de pratrola lá Minha camiseta, né? para poder limpar Mãe. o fundo para ficar limpinho para ir pro brejo. E ele gosta do matagal. É. Ele gosta de ficar no preservado. Andar 1 quilômetro. Ai. Ai, não dou conta disso, não. Sou pai agora. A gente tá morrendo. Isso é porque eu cortei um pedaço, pessoal. Olha lá. Isso também tá vindo sem queijo, mas não vai vir com queijo. Não, isso porque não desceu com o fogão pra assar o peixe. Era pra fazer o frito, ó, cachoeirona, ó. Escuta. Muita água, velho. Olha lá o outro garranchado. Ah, você tá meio errado aí. É bem cercado, né? É aqui mesmo. Ai, Senhor. Ai, calma. Parece que você tá meio com pressa. Vem cá, fala da puta. Você não quer beirado de água? Vem cá. Vem, mãe. É Ih, mas volta lá, volta lá, volta Por quê? lá. Volta lá. Por quê? Tomar banho na soda, olha só. Ai, ai. Desse jeito. Ai, socorro. Segura. Esse aí tá muito esticado. Eu adoro. Quase que eu fui. Quase que eu fui com Deus. Nossa, quase um dia pra caixinha. É ali, Lucas, ó. Meu Deus. Ai, Senhor. Cheguemos. Abriu as portas da esperança. Ai, socorro. Ai. É muito bom. Ai, Senhor. Ei, deixa aí nos comentários. Vocês teriam coragem de fazer uma aventura dessa? Ai, Senhor da glória. Ai. Ai. Vai caber nós aí? É largo. É. Mais largo. Parar pra comer aqui, né, meu bem? Salgadinho. É a melhor parte da viagem, né? Aí eu fui no natural ali, mas não tinha, né? A gente vai de enroladinho de queijo. Tá bom, hein, bebê? Uhum. Vambora. Programa de meu pai coloca mais em cada uma. É, né? Eu falei assim, não, hoje eu vou sair com os velhinhos, né? Aham, você foi fazer a boa ação do mês, né? Foi boa Pra ação finalizar do o mês. ano, né? Aí beleza. Cheguei lá, mas igual o Rio Minha Ponte. Tá, o Rio Meia Ponte é, Tá mais bonito, bem É. mais bonito. né? Tá muito barrento mesmo. Você tá Meu pai doido. amou lá. Amor, né, meu bem? É. Pegou nada, tadinho. As cachaças. Então, bora comer, pessoal. Cara de quem comeu 3 salgados. Meu bem. Né? Não deu conta, não. Comeu tanto, que não deu conta. Bora? Bora que tá longe. Bora. A gente parou no posto aqui em Trindade agora, porque o volante tá dando umas puxadas. A gente pronto. A gente tá ali. Certo, hein? Pra lá.
esposo alinhou, alguma coisa na barra de direção dela. Desce pra frente, pro outro lado. É. No cinética dela foi pro Ah? pau. No cinética dela foi pro pau. Ixi. O que foi? Vai, enfia a cabeça pra baixo aqui. Enfia pra baixo aqui. No cinética que tá batendo, não é assim. Achou o defeito, porque o cara arrumou as pinças, Lu. Trocou zero, né, Lu? Mas ela, o cinete vai quebrar com nós. O cinete é fácil de trocar. Pois é, mas ela vai Quebrou, quebrar mas com não mexe nós. não. Dá pra ir. Deixa eu ver, Lu. Vai, vem cá. Entra lá de baixo, lá, ó. Hã? Entra lá de baixo. Ela quebrou, pai. Tá pegando o guincho. Vai cair, vai quebrar a roda. Entra lá de baixo. Não, roda no cinete e vai dentro. Mas não quebra, pode rodar. Quebrou. Mas não tá roda, não quebra. Ah, ela quebrou, mano. Mas não tá roda. Vai, não cai não, Lu. Foi devagarzinho. Vai, não cai não. Aí você já mandou olhar o sensor. Ele tá ligando na pancada. Aí esse bagulho é É, certeza. Essas pistas tá arrumadas, não tá batendo nada. Qualquer um que nem ela ficou direto, né, Lu? Cedinho, primeiro ar, só não troca. Agora eu vou falar. Se quebrar 160 por hora. É mesmo? E aí, pessoal, chegamos. Conta aí. Chegamos sem a caixara, pessoal. Será por quê, pessoal? Porque certo. não tinha peixe, eu só pego onde tem peixe. Aham. E aí, eu falo que nós não nos pega nada, né, Lucas? O Lucas Gente, falou mas assim, também não agora é vai época pegar de fogo. Não, gente, não é época de pescaria. É. Agora que a gente vai fazer o ranchinho lá na Serra da Mesa, se Deus quiser, vai dar certo. Vai, E aí nós vamos mostrar peixe pra vocês lá, porque lá tem. vai, né? Pois é, a gente tá organizando aí, pessoal. E olha só como é que ficou chegou a Só os marmota. rali do sertão. É, mas fizemos um vídeo bom, né, meu bem? Bom sem peixe, né? É, De mas novo. foi bom, foi a resenha, meu Mas bem. ainda vai ter peixe Foi pra vocês, bom. pessoal. Não preocupa não. Nós tivemos um pequeno BOzinho na roda da frente lá, mas deu pra chegar, graças a Deus, né, meu bem? Isso, né? Quebrou, mas eu troco. Então, Quebrou não, né? Começou a quebrar. Mas também o rali que eu fiz lá, as pancadas, né? Pulava 1 metro de altura. É, o povo viu aí, tem muito vídeo lá da Estrada correria tava lá. ruim, viu? Então, o que que a gente tem que fazer, amor? Que eu não vou aparecer não, que eu tô descabelada. O que que o pessoal tem que fazer? Clica aí, deixa seu like, segue nós aí mais, porque vocês vão ver mais peixe. É, se Deus quiser, ou então mais perrengue. Tchau, pessoal. Fica todo mundo com Deus aí. Bom descanso pra vocês aí, que amanhã é dia de luta. É, Se segunda-feira Deus amanhã. quiser, amanhã as coisas Vai andar vão andar mais pra frente. pra frente. Porque ultimamente nós estamos andando só pra trás. Mas vai dar certo, pessoal. Vai ter muita novidade pra vocês aí. Igual a gente tava falando, o rancho vai sair na Serra da Vai, Mesa. a gente tá olhando aí, a gente vai contar tudo pra Daqui vocês 2 semanas aí. tá lá na Serra, se Deus Se quiser. Deus quiser. Fé em Deus, vai dar certo, né? Com Deus, Então, pessoal. tchau, né? Tchau, obrigado vocês aí. Fica todo mundo com Deus. Tchau, minha mão tá cheinha de Tamo barro. junto. É, bora. Tchau, Lucas! Tchau, pessoal! Deus, pessoal, foi muito bom o dia de hoje, pescaria, pegamos muito nada. Vem a próxima. Então, bora. Tchau, pessoal. Fui. Com Deus.